Santos, eu sou a professora Valéria. Hoje vamos conversar um pouquinho sobre as Olimpíadas. Vocês observaram a abertura dos Jogos Olímpicos na televisão? Vocês gostam de movimentar o corpo? Uma das modalidades que eu mais gosto é a ginástica olímpica. Vocês conhecem essa modalidade? Então, é uma modalidade que os atletas realizam vários exercícios para demonstrar sua força, sua agilidade, flexibilidade, coordenação, equilíbrio e controle do seu corpo. E realmente essa modalidade tem alguns movimentos bem bonitos mesmo. Eu gosto bastante, gosto até de brincar com o meu corpo assim. Essa modalidade, ela se divide em duas fases, né? A parte masculina e também a parte feminina. Os aparelhos masculinos são o solo, o salto, a mesa, o cavalo com alças, as barras e a barra fixa e as argolas. Vamos dar uma olhadinha, então, nas imagens na nossa tela? Que bacana, né? Olha, gente, o controle que precisa ter sobre o corpo para fazer esses movimentos, né? São movimentos, assim, de bastante precisão, movimentos bem bonitos. E a parte das mulheres, ela também tem movimentos bem bonitos e é para demonstrar também a força, o domínio da ginasta sobre o seu corpo, né? E ela usa a trave, o solo, o salto sobre a mesa, o salto sobre o cavalo e as barras assimétricas. E durante as apresentações, as mulheres vão mais por um lado artístico e dada a sua agilidade. Como vocês podem ver na tela, as imagens também são bem bonitas. Eu gosto muito do movimento que elas fazem com os braços, com as mãos e com as pernas. Eu não consigo fazer nenhum movimento desses. E vocês já tentaram alguma brincadeira que envolve algum desses movimentos? Não, eu nem tento, né? Porque senão não dá certo. Nessa modalidade, então, nós temos dois nomes que se destacaram na história do esporte, que abriram caminho para muitas outras mulheres que viriam após elas. Uma delas, que eu vou começar mostrando para vocês, é a Daiane dos Santos. Eu acredito que vocês conheçam essa ginasta, porque ela está agora bem na mídia, ela é comentarista, mas ela foi uma das primeiras, e por ser brasileira também que eu trago esse destaque, ela foi uma das primeiras ginastas a ganhar medalha de ouro. Então vamos dar uma olhadinha como que ela realizou os movimentos? Olha só, ela ficou conhecida porque ela deu um salto seguido de mortal duplo. Quando nós estamos na escola, às vezes a gente tenta, né, fazer um salto mortal lá com o colchonete, com a professora de educação física. Sozinhos não é interessante tentar. E a Daiane foi a primeira a conseguir fazer esse movimento com perfeição. Por isso, ela é um nome muito ressaltado no Brasil nessa modalidade. Então, estudantes, eu falei do Brasil. Brincadeira, ela é conhecida no mundo, conhecida mundialmente. E esse movimento ficou conhecida como dos Santos 1 e depois como dos Santos 2. E ela foi a primeira a realizar esse movimento com perfeição. Então, apaguem o que a professora disse que era no Brasil. Não, ela é conhecida mundialmente, certo? E então, vamos ver então a imagem do duplo twist carpado, que foi o movimento que ela fez. Olha que lindo. Gente, olha que precisão, observe as pernas, observem as mãos ali, tudo sobre controle. Eu acho assim maravilhoso quando nós conseguimos controlar o nosso corpo dessa maneira. Vocês estão gostando de ver isso, né? Muito bem, outra atleta que também é conhecida mundialmente é a americana Simone Biles, que vou mostrar para vocês a imagem dela agora. Olha só, é outra mulher negra, também medalhista e que também realizou movimentos com perfeição. Vejam quantas medalhas ela é colecionadora, né, pelos movimentos que faz. Vocês podem fazer até uma estimativa. Quantas medalhas vocês acham que ela conquistou? Em sua primeira Olimpíada no Rio de Janeiro, em 2016, Simone Biles foi considerada um dos grandes destaques, subindo ao pódio 5 vezes, com 4 medalhas de ouro e 5 de bronze. Várias, né, gente? Bastante medalhas. Vamos ouvir, então, um pouquinho a história da Simone Biles? Preparei um vídeo para vocês. Simone Biles, ginasta. Era uma vez uma garota que podia voar.
Seu nome era Simone Biles. Simone era ginasta, a melhor da história dos Estados Unidos. Quando entrava no tablado, as pessoas não conseguiam tirar os olhos dela. Ela era tão rápida, tão forte, tão flexível, tão ágil. Ela voava pelo ar com graça e velocidade, girando e virando e aterrissando perfeitamente todas as vezes. Simone começou a praticar ginástica quando tinha apenas 6 anos. Aos 18, já tinha ganhado tantas medalhas que, durante os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, as pessoas não esperavam que ela ganhasse uma medalha apenas, mas 5. Um dia, um jornalista perguntou para ela: "Como você consegue lidar com tanta pressão?" "Eu tento não pensar sobre isso. No momento, meu objetivo é ser mais consistente nas barras assimétricas." "E a meta de ganhar uma medalha de ouro?" "Uma medalha não pode ser a meta." Simone respondeu sorrindo: "É como minha mãe sempre diz: se fazer o seu melhor significa que você ficará em primeiro, isso é ótimo. Se significar que ficará em quarto, também é excelente." A mãe de Simone a adotou quando ela tinha 3 anos. Ela ensinou que se manter humilde e dar o seu melhor é a única maneira de viver uma vida significativa e inspirar todos à sua volta. Nos Jogos Olímpicos do Rio, Simone ganhou 5 medalhas. 4 delas de ouro. Nascida em 14 de março de 1997, nos Estados Unidos. Tanto Simone quanto Daiane, elas demonstram a sua força, agilidade, equilíbrio e determinação. E vocês, andam praticando algum esporte, algum exercício físico? Então, temos um desafio para vocês se movimentarem um pouquinho, vamos lá? Para esse desafio, nós vamos precisar de um dado e um espaço adequado para que você consiga se movimentar com tranquilidade. Caso você não tenha esse dado, não se preocupe, nós vamos ajudar vocês a fazer um dado com um rolinho de papel higiênico. Vamos ver então? Então, você conseguiu construir o seu dado bem fácil, né? Esse jogo, gente, é bem fácil, bem tranquilo e com certeza você vai se movimentar um pouquinho. Basta você jogar o dado e observar o número que cai e a imagem que você precisa executar. Então, se você, por exemplo, tirar o número 1, você deve fazer os movimentos representados ao lado da imagem com o dado na posição número 1. Vamos deixar um tempinho para vocês jogarem, se movimentarem e se divertirem e já voltamos.
Thank you.
Então, brincaram um pouquinho, se exercitaram. Qual foi o movimento que vocês mais gostaram de fazer? Olha só, eu vou fazer um aqui, ó. Ai, que show, né? E olha outro. Os demais eu vou deixar para fazer lá em casa com a minha família e você também pode convidar seus amigos, seus familiares para fazer com vocês em um outro momento. Agora, então, nós vamos testar um pouquinho a nossa atenção. Vamos fazer uma atividade. Vamos ver como que vai ser? Observem bem a imagem e descubra de qual coluna foi retirada aquela parte da imagem que está ali indicado à sua esquerda. Vamos lá? Thank you.
Então, observe comigo, nós temos 10 colunas. Vamos contar? 1, 2, coluna 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ali ao lado, nós temos um pedacinho da mão dela. Nós temos a mão dela toda, na verdade, com um pedacinho do braço, né? Com uma parte do braço. Vamos identificar em que coluna que está e você coloca então o número ao lado. Então a mão dela está na coluna, aquela mão está na coluna 3. Você entendeu a atividade? Nós temos que localizar cada parte que está ali ao lado mostrando em qual coluna está, ok? Vamos continuar então? Agora vamos para a segunda imagem. O que nós estamos vendo? Uma parte da cabeça dela e a orelha. Olhem lá na imagem completa. Em qual coluna está? Muito bem, na coluna 5. Vamos continuar a nossa atividade. Agora nós estamos vendo uma parte da roupa da ginasta, certo? Que tem ali o círculo azul representando o nosso país. Em que coluna que está? Isso mesmo, muito bem, na coluna 5. E por fim, nós temos o pé dela. Preste atenção, porque ela tem dois pés, né? E em qual coluna está esse pé que eu estou mostrando para vocês? Isso, na coluna 10. Parabéns para quem acertou todos e quem não acertou, da próxima vez nós continuamos com a atividade e vocês vão conseguir, ok? Agora então, gente, vamos pensar. A Daiane dos Santos, até que nós vimos nessa atividade, era uma foto dela, e a Simone são grandes mulheres e elas são responsáveis por abrir um caminho para as inúmeras esportistas que viriam após elas. Nós preparamos um vídeo que mostra todas as mulheres medalhistas que ganharam medalhas nas Olimpíadas. Vamos assistir?
Então, gostaram do vídeo? Esse vídeo são das mulheres brasileiras que ganharam medalhas nas Olimpíadas. Então, antes da gente ir embora e encerrarmos essa aula, nós já nos movimentamos, já fizemos um jogo de atenção, concentração, e agora vamos fazer uma atividade juntas. Nessa atividade, nós vamos contar quantas figuras são iguais às que estão destacadas lá em cima do vídeo. Vamos ver, então? Vamos contar comigo, então? Olha só, daquele primeiro modelinho ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nós encontramos 12 figuras iguais ao que está destacado no canto superior. Olha como que eu escrevo o número 12, né? Uma dezena e duas unidades. Vamos fazer mais um, então, para a gente ver como é que estamos? Olha lá, dá uma olhadinha no modelo em cima e vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. As duas figuras tinham 12 elementos iguais, né? Olha como que eu escrevo o número 12, ok? Muito bom. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa aula, que vocês tenham gostado das atividades e que nós possamos refletir, que nós podemos começar a nos exercitar, a ter um esporte preferido, a torcer pelas nossas seleções, desde quando somos pequenos ainda, né? E quem sabe a gente possa vir a se destacar num esporte futuramente, ok? E mesmo que não nos destaquemos, nós podemos ter um corpo mais saudável e controlar melhor o nosso corpo e agilidade e força, ok? Então, super beijo para vocês e até a próxima!